Esse é o caso da Venezuela. Tiraram Chávez. E o que aconteceu lá? O povo saiu às ruas. E por que o povo saiu nas ruas lá? Porque o grande mérito do presidente Chávez é que ele convocou o povo para ele se tornar o agente da história. O tempo inteiro. Eu vejo aqui, não dá para trazer a Venezuela para cá. Eu estou trazendo só um exemplo. Só um exemplo histórico. Não dá para reproduzir aqui a experiência da Revolução Democrática Bolivariana. Não dá. Isso é uma loucura. As revoluções não se exportam. Por isso que nós chamamos a nossa de Revolução Brasileira. Ela vai nascer aqui, das entranhas do Brasil. Ela já está em curso. Percebe como é que é? Tu não traz a Revolução Cubana para cá. Você não traz a Revolução Chinesa para cá. Você não traz a Revolução Venezuelana para cá. Aqui vai ter que ser a Revolução Brasileira. Nós vamos ter que entender como é que é o Estado, as classes, a cultura, a economia, a política, a geopolítica. São condições particulares, todas elas. Todas são revoluções nacionais. A Revolução Russa é russa. A Revolução Chinesa é chinesa. A Revolução Cubana é a Revolução Cubana. Não se exportam revoluções. E as revoluções que fracassaram, como a boliviana, como a chilena, como a guatemalteca, também são revoluções particulares, que atendem, claro, elas têm uma vocação universal. E elas precisam se espraiar pelo mundo.